Aqui no município de Rolim de Moura, nos últimos dias, o número de acidentes tem sido fora do comum. A gente tem registrado diversos acidentes. Por exemplo, o mês de abril foi o mês que mais teve acidentes de trânsito e com vítimas. Isso é preocupante e alarmante também. Procurando conscientizar a população e falar mais sobre o assunto e chamar a atenção tanto dos motoristas, motociclistas, o mês de maio é intitulado Maio Amarelo, que é um mês para chamar a atenção, um mês de conscientização sobre o trânsito. Mas quem vai falar mais sobre o assunto com a gente é o João Batista, que é gerente aqui do Detran no município de Rolim de Moura, que vai explicar um pouco mais sobre essa campanha, que é o Maio Amarelo. João, uma campanha de suma importância, tanto para Rolim de Moura quanto para o estado de Rondônia. É isso, bom dia Mário, bom dia telespectadores. É isso mesmo, Esse mês de maio, o Detran aqui de Rolim de Moura está empenhado, Na data de ontem nós demos uma largada aí no mês Maio Amarelo, que é um mês muito importante, é um mês de conscientização, onde o tema desse ano é respeito e responsabilidade, pratique no trânsito. Não só o Detran, mas o mundo todo, O mês de maio ele é destacado por ser uma idealização da ONU. No ano de 2011, a ONU, que é a Organização das Nações Unidas, ela estabeleceu aí um marco no dia 11 de maio de 2011, ela estabeleceu a Década de Ação para a Segurança de Trânsito, onde todos os países ficaram responsáveis e em 10 anos reduzir consideravelmente o número de acidentes de trânsito no mundo todo. Agora, qual que é o objetivo realmente, João? Porque todo ano sempre tem um tema diferente, esse ano de 2021 não é diferente. Isso mesmo, Mário. O Maio Amarelo ele é de responsabilidade de todos, Seja da esfera privada, a esfera pública, os órgãos governamentais, eles têm a responsabilidade de todos se comprometer nessa causa em viabilizar aí a redução de acidentes de trânsito. E o mês de maio é justamente para isso, chamar a atenção da população, dos condutores quanto a atenção no trânsito. O amarelo do mês de maio significa atenção, que é para chamar a atenção de todos quanto aos problemas, os acidentes e a redução em acidentes de trânsito. A gente está vivendo aí um período de pandemia, mas o trânsito, já há vários anos aí, ele é uma pandemia, O trânsito, ele é uma pandemia. Mundialmente, mais de 50 milhões de vítimas fatais ou não fatais são ocasionadas aí por acidentes de trânsito. Então, a programação para esse mês, nós estaremos realizando intervenções na faixa de pedestre para chamar a atenção dos condutores e todos os usuários do trânsito sobre a importância de respeitar a faixa e outros itens também. Esse ano a gente vai trabalhar também nas rádios e televisões. Esse ano fica um pouco mais difícil de fazer essa campanha porque tem a pandemia. Então, praticamente vai ser uma campanha virtual. Então, como nós estamos nessa pandemia, e a pandemia no trânsito, tantos acidentes que têm acontecido, a vacina para controlar isso, para acabar, é o nosso respeito, e obediência às leis de trânsito. Agora, o tema do Maio Amarelo 2021 é respeito e responsabilidade, pratique no trânsito. Porque nós temos diversas leis, temos o CTB, que aborda os direitos, os deveres de todos os usuários do trânsito. Então, nós temos que ter a observância de respeitá-los e obedecer.